Primeira coisa, você vai no jeito do seu amigo. Segunda coisa, o trim tem que estar no meio. Ligou o jet. Vai segurar a ré, ó. A ré. A ré tá segurada. E vai acelerar, ó. Segurou a ré, ó. Colocou o pé aqui, ó. Lembrando, faz do jet do seu amigo, não faz do seu. Tamo junto.